Fala, pessoal. Hoje é a parte. Ai. Bora lá. Vídeo do escrito do Felps. Davi, bora jogar uma partida só com nós. Você que pôr o dragão. Jogos de Roblox? Que tipo de... Deixa eu sair da cal. Ah, bora aí nos jogos. Bora. Torcida porque o Enix ele ganhou aqui. E até... Olha aí, ó! Ai, sabe que é uma brincadeira, né, pessoal? Você que pôr o dragão? Sim, não. Deixa eu ver que você ganhou. Não. Oxi. O pessoal, o crédito do Felps já ia aqui. Ainda bem. Ah, bora. Ó, estou bem magro que já tá pra ver as minhas costelas aqui. É o que, Davizinho? Não. Minha mãe empurrou. Ela é... Na... Cada vez eu chego perto da Isabela, ela me... Isabela... Ah, tá. Qual é o código? Qual é o código? Tô silenciado, ó. Tá bom. Vou compartilhar minha tela. Tá? E eu não estou silenciado, não. Eu já vou entrar. Qual é o código mesmo? Qual é o código? Qual é o código? É. Espere, minha amiga. Ei!
pessoal. Eu vou cantar. Além de ser chegando, tá pegando o pessoal, seja um mapa bom. Seja um mapa bom, pessoal. Não é bom. Porque nós estamos bolados e tal. Esse é o mapa que eu mais odeio. Até rasteirei um cara. Até rasteirei um cara, pessoal. É, odeio esse mapa. Odeio. Odeio muito. Essa é a minha sorte de fazer aquela bula do quadradinho. Ô, louco! Qualifiquemos! Ganhamos! Será? Ah! O Nix ganhou, pessoal. O Nix é esse cara aqui, ó. O NX Haley. Davi, é todos os prós têm W. Ha, ha, ha. Você quer a frustração lá do olho do cara, mas dá de olho do cabelo, olha, sei lá, só não tem pra. Ah, quase Lady Creature! Mas o Talifal é bem simples de descobrir o caminho. Bora aí, rapaziada. Nossa! Não lembro! Nossa! Esses caras não dá espaço, é? Eita! Ai! Aqui! Bora! Opa! Aqui! Acertei! Eu acho que o Nick não ganhou, pessoal. Ganhou. Agora é só do Deb, menos aquele ninja. Menos aquele ninja que está com outra dança. Agora foi Laser Tracer. Mas quase Block Dash. Holy Drop. Ele é muito desesperado, é claro. Aí ele perde. Sendo desesperado. Opa, mais uma linha. Mais outra. Opa, tem a linha dessa. Mais uma linha. Aí vem mais linha. A gente não consegue mais jogar. A gente não consegue mais jogar. Aí eu caio. Respeito os outros jogadores. Respeito você. Quem vai ganhar? Ele ou ele? Eu acho que o Ninja vai ganhar. Não sei. O já avisou. Se vai ficar do mais difícil, o Ninja vai ganhar. Alex, que horas são? Aí vai ir no grupo e não tem nada. Entra no celular, aqui a pasta bate-papo. Entra no Discord, você vai ver uma notificação. Você já tá no coisa do... Assista a transmissão e já tá lá. O rei. Hey. Subela! O Lucas Cra-
Paul. Vou perguntar pra ele, pessoal. Ô, Heide, bora jogar esse tobogã? Meu Deus do céu, uma lagartixa. É do circo de Solé. Vou perguntar de novo e bora ver que ele aceita. Pessoal, o rei ele não tá aceitando. Então, bora jogar esse tobogã, entrar no grupo para ver. Eu vou perguntar no WhatsApp porque ele tá dizendo que... Pessoal, o rei não tá aceitando. O pessoal, o rei não está jogando, então simplesmente eu tenho que encerrar esse vídeo, porque o rei não está jogando nenhuma e ele não tá vindo. Então deixa o like, se inscreve, ative o sininho e até mais. Fui!